na verdade não, sério. O que foi? Eu não sei, sabe? Eu me sinto separada do mundo. Eu sinto que eu perdi contato com o mundo. Você conhece aquela canção do Marley? I've lost track of the world. Não. Ai, uma das mais bonitas e tristes canções que já foi escrita. Eu quase consigo ouvir, Sally. Consegue ouvir? Na verdade, não.